chama mesmo, a Estrada da Vergonha tinha que se chamar isso aqui. E aí, como é que você está achando dessa BA que liga para a minha Érico Cardoso? Péssima. Agora mesmo estou vindo de Érico Cardoso. Gastei mais de uma hora de Érico Cardoso a Paramirim. A estrada tá péssima. Péssima, péssima, péssima. Não tem estrada. Tá horrível a estrada. E o carro? O carro acaba com o carro. Pneu, suspensão, vai tudo embora. Não tem, não tem, não tem. Tá péssima a estrada. Péssima. Um recado aí para o governador. É ele abrir os olhos e fazer a estrada o mais rápido possível, porque o pessoal tá sofrendo muito com essa estrada. Não tem estrada, não. Acabou a estrada. Valeu, obrigado. Valeu, Bill. Um abraço. Pessoal, olha só a situação da via nossa aqui, da BA Paramirim Érico Cardoso, toda esburacada. Esse é apenas mais um vídeo. Já fizemos vários vídeos pedindo uma providência dos nossos gestores. Vamos juntos aí, prefeito de Paramirim, Érico Cardoso, vice-prefeito, e os vereadores que por aqui passam, e sequer emite uma moção, uma indicação, sequer cobram dos seus deputados. Chegou a hora de dar uma resposta para o nosso povo, de cobrar e ir atrás da reforma dessa BA. O estado, cada dia que passa, está pior. Assistindo ao Globo Rural hoje, vimos as estradas lá do oeste, da onde tem a soja, estão piores do que essa. Foi um choque para mim. Se lá não estão consertando, quanto mais aqui a nossa estrada, que pouco produzimos, poucos votos temos para oferecer ao governo. Mas a cobrança tem que acontecer sempre. Temos que lutar juntos, prefeitos, vereadores, juntamente com os deputados que aqui tiveram votos. Ano que vem estarão todos aqui novamente. E aí, você vai votar neles novamente? Junte conosco. Ligue para seu deputado, mande mensagem. Todo mundo que passar por essa estrada, tire uma foto dos buracos, mande para o governador, para seu deputado, para o prefeito, para os vereadores. Temos que cobrar e temos que ser atuantes. Não devemos apenas olhar para o nosso bolso. Vamos olhar para o coletivo, porque a estrada também é saúde. Érico Cardoso se encontra praticamente fora de rota. Só vai lá mesmo quem precisa. A cidade vai ficar parada no tempo. E aí, vamos agir enquanto é tempo, cobrar do governador, dos nossos deputados. Vamos mostrar algumas imagens aí. É ou não é desanimador? São 15 quilômetros aí para a Paramirim Érico Cardoso. Só buracos, buracos e mais buracos. Carros vêm e vão fazendo zigue-zague. Sem contar que a via é muito sinuosa, cheio de curvas, descidas, subidas. Tá gostoso, hein, tá? Misericórdia, bom demais. Olha o sofrimento do carro. Não há suspensão que aguente. A reclamação do pessoal aqui, estourando o pneu, é grande. Até quando isso permanecerá assim? Já faz mais de 20 anos que essa estrada
foi feita e nunca teve uma reforma. Às vezes fizeram alguns tapas-buracos. Agora, nem isso mais. É uma vergonha. Vergonha para nós, para o governo, para os prefeitos, para os vereadores. Precisamos lutar pelos nossos direitos. E não ficar aí acomodados em nossas poltronas, esperando que os outros resolvam por nós o que é somente nós que poderemos lutar. Sair da zona de conforto é muito importante para o nosso povo, povo do Brasil que anda dormindo. Acorde, pessoal, acorde para a vida. O mundo não é só usufruir das belezas dele, não. Tem que lutar por dias melhores, por condições dignas para os nossos filhos e netos. E não apenas pensar na nossa conta bancária todos os meses.